Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, no Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. O seu canal de caminhonetes do YouTube. Sim, o seu canal preferido. É isso aí. O seu canal mais sensacional. Como vocês sabem, quando estou com meu boné incrivelmente vermelho, vamos falar de Mitsubishi. E essa Pajero aqui, ó, Pajero Full. Essa caminhonete aqui, não sei se será uma série aqui do canal, que eu estava falando com o dono dela e agora ele já está pensando em vender ela agora no começo do ano. E aí, então eu não sei se nós teremos uma série. Mas ó, fizemos a revisão pós-compra, fizemos a descarbonização, a troca do óleo de câmbio e uma troca de cubo, certo? Dessa caminhonete aí. Vou colocar esses vídeos aqui nos cards em cima. Aí vocês vão, quando aparecerem os cardzinhos, vocês vão clicando para conhecer essa caminhonete. E agora já está trocando óleo novamente. Sim, já está trocando óleo de novo. Vamos lá ver? A caminhonete está aqui. Ela está fazendo a revisão light, certo? Hoje é só troca de óleo. Só mesmo a troca de óleo e filtros. Olha o óleo que está saindo aí após 10 mil quilômetros. Vamos olhar de frente aqui. Como ele sai mais concentrado. Ele não dá para ver de maneira translúcida, né? Ali, ó, você sabe que eu sempre coloco ali naquela janela ali, né? Agora já ficou só o fio de azeite. Eu coloco naquela janela, a gente vê através do óleo. Só uma questão de curiosidade. Então tá aqui, ó, remoção, drenagem do óleo. Aqui, drenagem do óleo, filtro. Vamos trocar. Revisão light, só isso. Só a revisão light mesmo. Agora vejam só, o cliente andou acho que esses 10 mil quilômetros em... Acho que não deu 2 meses, hein? Não deu 2 meses, andou 10 mil quilômetros. Uns 40 dias. Ela tá com, ela tá hoje com 172, 171, pô, brincadeira, o cabo do microfone enganchou na minha chave, 171 mil quilômetros e 800, 172 mil, revisão Águia, só, 2015, só isso aí, ele comprou ela com 154, né? Então ele já andou quase 20 mil quilômetros com a caminhonete. Falando em fio que enganchou aqui, ó. O fio enganchou bem aqui, ó. O fio enganchou aqui. Falando em fio, comprei o microfone sem fio. Comprei da marca Boia. É boa essa marca? Acho que é, né? Eu dei uma pesquisada aí, vi bastante pessoal usando essa marca Boia. Um kit de microfone, transmissor, adaptadores, tudo. Aquela campanha que a gente fez lá, a campanha da câmera, quem lembra? Lá nas lives. Então, já comprei o microfone. Então, daqui uns dias vai chegar aí. Tá vindo do United States of America. Vai chegar aí o microfone, beleza? Bom, não sei se é dos Estados Unidos, não. Tá vindo de fora do Brasil. Não faço ideia de qual país que é. Quando chegar a caixa aqui, eu mostro. E aí, assim que chegar, aí sim vamos ter o microfone sem fio. Como eu falei pra vocês, eu tô pensando em continuar filmando com o celular mesmo. Por causa que o celular tem essa tela gigante para me ver o que eu estou fazendo. E algumas câmeras aí não tem essa tela. E tem pessoas que já até comentaram comigo, se não me engano foi até o Odisseu, que tem uma câmera que não tem nem a tela para você ver o que está sendo feito. Beleza? Então tá aí, ó. Protocolo Águia. Vai ser aplicado nessa Pajerona. Aí ela tem uma ocorrência. Sabe aquele amortecedor da tampa traseira? Que o amortecedor da tampa traseira que mantém a porta aberta, pois é, aquele amortecedor quebrou. Aconteceu alguma coisa dele que ele entortou. A gente foi lá, inclusive, a gente foi lá na casa do cliente fazer um socorro lá, que a porta ficou aberta na casa dele. Eu tô vendo aqui, ó, o abafador aqui também tá vazando, ó, começou a vazar o abafador. É original ainda? Não sei se é um vazamento no abafador. Não, acho que não é vazamento. Sabe o que é isso aqui? Sabe o que é essa sujeira, essa fumaça aqui? Não é vazamento no abafador. É esse acabamento inox aqui, ó. Escutou o barulho ali?
Perceba, olha o escapamento lá dentro. O escapamento aí dentro, ó. E por fora tem esses nogs aqui, ó. A fumaça tá indo pra lá e pra cá. Então ali o problema ali não é vazamento não, é só o acabamento inox que tá fazendo a fumaça retornar. Fazendo essa fumaça retornar e manchar aqui, ó. Manchar aqui no abafador. Olha lá, milionário, tirou o filtro. Tá olhando, dando aquele confere ali. No filtro. Lembre-se desse detalhe, tá? Aqui, ó, bem aqui, assim, ó, aqui na Pajero foi bom de falar, de mostrar. Nesse anel bem limpo aqui, ó, bem aqui assim, ó, é onde o filtro apoia. Toda vez que for trocar um filtro de combustível, de lubrificante, verifique se o anel do filtro velho não ficou preso aí. Entendeu? Verifique isso. Como eu já contei para vocês em outras situações, esse tipo de situação pode ocorrer. Então você confere e... confere e só monta quando tiver limpinho ali, certinho, bonitinho, beleza? Eu vou pedir ali o amortecedor da tampa traseira que a gente tirou para pedir. E eu vou mostrar para vocês daqui a pouco o amortecedor. Show de bola? Então esse é o Pajero. Estamos acompanhando essa Pajero aí, fazendo revisões de serviço. Pajero full. Você queria comprar uma Pajero dessa aí, ó. Olha que série legal aí para você acompanhar como é que a Pajero full se comporta. Show de bola? Então dá uma bicada nesse like aí. Olha o milionário fazendo aquela análise minuciosa ali no suporte do filtro. Tinha ali um tipo de vazamento ali. Parece que tava vindo do filtro. Filtro branco, não vou falar que marca que era, né? Ou pode falar? Acho que pode falar, né? Esse filtro aqui, ó. Tecfil, ó. Como é que tava melado? Não tô dizendo que o filtro é ruim, tá? Só tô dizendo que tá com vazamento, bem diferente. E aí ele tá limpando ali pra ver da onde. Se tem algum lugar ali que possa ter vindo esse filtro. Dando um talento ali no suporte ali, ó. Ali no alojamento do filtro. Protocolo Águia. Este é o milionário. Já fechou o bujão. Roda de alumínio nova. Show de bola, olha aí. Deixa ele terminar e depois nós dar uma confere lá no alumínio do suporte do filtro. Como vocês acompanharam, o milionário tem aquele talento aí no suporte do filtro. Certo? Agora tá limpinho, higienizado. E já tá a base limpa ali, como a gente chama aqui, o berço, onde esse anel aqui, ó, este lugar, pega aqui, ó. Aí, claro, esse aqui já vem com a vaselina, a lubrificação, mas se não vier, você tem que colocar aqui, ó, essa pré-lubrificação aqui para fazer um assentamento da junta, certo? E aperto manual, olha lá, milionário. Este é o milionário. É um filtrão de 11-13, né? De 15-19 esse filtrão aí, né? Depois você vai pegar uma lixa ali, um jornal e tam, confere com manualmente. Porque qual que é o problema? Você não pode botar uma ferramenta aí, vai que você coloca uma ferramenta e fura o filtro, deforma alguma coisa do tipo. Então tem que fazer um aperto manual, olha lá, olha a lixinha na mão, ó. Serviço Top Gun. Eu fui ali atender um cliente e o milionário já agarrou na orelha. Dá uma olhada aqui no tamanho do peito de aço da Pajero. E aquele detalhe, protocolo Águia, lavou os peitos de aço, olha aí. Foram lavados. Tirou e lavou para colocar de volta, tá vendo?
Essa é a diferença, gente. Pequeno detalhe que faz muita diferença. Já mostrei para vocês aqui, caminhonete que faz revisão e não tira o pé de aço, fica cheio de terra em cima. Você tira e lava o pé de aço por cima, se tiver alguma terra, alguma coisa, você já faz a higienização e deixa tudo top gun. Show de bola, não é mesmo? Show de bola. E é isso aí, o protocolo Águia. Essa caminhonete tem um câmbio. Olha o tamanho da tração dela. Tem um sistema integral aí dentro aí, meu amigo, que é brutal, hein? Mas é isso aí. A Gerona Full será vendida no começo do ano agora, tá? Será vendida. Caminhonete com espetacular estado de conservação. Espetacular. Já falei pra vocês, o pessoal me liga. Sabe aquele vídeo de uma Hilux 1995 que eu coloquei assim, ó, você pagaria 28 mil ou 28 pila? Esse vídeo aqui, ó. Já recebi umas 4 ligações de pessoas querendo comprar ela. Eu falo, não, é um comercial de 1995. Aproveitando esse gancho, eu quero dizer o seguinte. Guerreiros, aqui eu não vendo caminhonete, eu não intermedio compra e eu não anuncio. Eu não tenho nada a ver, eu estou só falando. Não estou anunciando essa caminhonete, estou falando que será vendida. Quiser comprar, baita no caminhonete, certo? Ah, Netão, comprei aí, deu problema. Só estou avisando que vai ser vendida. Entendeu? Mesma coisa aquela Triton Mosca Branca. Lembra a Triton também, 16? Espetacular estado de conservação. Esse vídeo aqui, ó. Mesma coisa, também será vendida, mas eu não estou anunciando, estou só avisando. Qualquer pessoa que queira comprar um carro através do canal, de qualquer maneira, sua responsabilidade é sua, comprador e do vendedor. Show de bola, gente? É isso aí. Senão eu vou ter que começar a cobrar, né? Pra fazer esse intermédio aí pra dar algum respaldo. Mas não, eu prefiro não cobrar pra não dar nenhum tipo de garantia, não me envolver. Eu posso até fazer essa gentileza de falar, ó, será vendida. Beleza? É isso aí. Revisão light protocolo Águia. Olha aí. O protocolo Águia, olha aqui, ó, lavou a entrada do filtro de ar, lavou o alojamento do filtro de ar. Tá vendo aqui, ó, serviço, vocês já conhecem. Essa aqui, ó, é a peça que eu falei pra vocês ali do amortecedor. Vamos dizer, é um amortecedor limitador, tá vendo? Ó? É um amortecedor limitador, olha como é que ele empenou. Olha como é que ele empenou. Deixa eu ficar de frente aqui, ó. Olha como é que ele empenou. Aí você tem que pegar e destravar aqui, né? Ele trava e você destrava aqui. Deixa eu mostrar aonde ele vai aqui na caminhonete. Aqui, olha, ele vai bem aqui embaixo, ó. Ele vai aqui nesses dois parafusos. Nesses dois parafusos aqui. E nesses dois parafusos aqui, ó. Ele fica aqui embaixo, aqui assim, ó. Certo? Aí o que aconteceu? Ele empenou. Empenou ali. Aí como eu fui na casa do cliente fazer um socorro, a porta estava aberta. Falei, olha, aqui tem que trocar essa peça. Vamos fazer o quê? Vamos tirar fora. Tira ele fora. E vai andar uns dias sem ele até achar essa peça. E como vocês sabem, falou que a peça está demorando. Então, ó. O amortecedor. Ele é preso. Um lado aqui. Cadê os parafusos? Um lado aqui. E outro lado aqui, ó. Assim, ó. Ó, empedou. Entortou a haste dele. Entortou a haste. E a porta ficou, obviamente, ela ficou travada aberta. Agora tem que trocar essa peça aí. Essa é a ocorrência fora do normal aí, desta Pajero Full, que estamos acompanhando aí, terceira revisão, né? Não, a revisão, acho que essa aqui é a segunda revisão. Mas vídeo, teve esse vídeo aí do rolamento também, né? Então tá, 170 mil, você tá vendo que ela tá andando aqui no regime sinopense de uso, né? O que denuncia aqui é o uso. Agora vamos falar a verdade. Olha a vedação dessa Pajero. Vocês estão vendo aqui, né? Aqui é o lado de fora, certo?
Então aqui vai ter poeira mesmo. Mas olha dentro da cabine, ó. Nenhum vestígio de poeira. Eu falo isso porque na Toyota, meu amigo, que eu atendi de cliente brabo com entrada de poeira dentro da caminhonete, esse W4 então, ó, aqui é o limite, ó, daqui, aqui é o lado de fora, tem poeira, aqui é pra dentro, ó, limpinho. Então, Mitsubishi nota 10 aí no quesito vedação de poeira. Show, né? Aqui em Sinop, vocês acompanham as caminhonetes de verdade, gente. Não é teste, não, não é opinião de jornalista, teste de laboratório, não. Aqui estou mostrando para vocês, ó. Isso aqui não foi entrada, né? Se aqui carregaram alguma coisa aqui, sujou. Mas o cliente já colocou uma capa aqui para isso mesmo, né? Esse tipo de capa aqui, ó, é para isso mesmo. Quando você for vender, você tira essa capa, joga fora e o carpete está novo. Beleza? Capricho, capricho. Então nota 10. E, ó, não tem poeira dentro da caminhonete, ó. Nem o vestígio aqui na tampa. Por mais que tá acumulada a poeira aqui fora, ó. Quando esse modelo novo de Toyota lançou 2015, 16, né? O que nós atendemos aqui, mesmo, claro, isso é de garantia, mas alguns clientes vieram aqui reclamar da caminhonete. Rapaz, teve um SW4 que veio aqui que parecia, é, isso que você está vendo aqui fora, estava dentro da caminhonete, um SW4 2016. Tava essa sujeira aqui, ó, nesse nível de sujeira aqui, ó, tava dentro dela, tudo empesteado de poeira. Então, nota 10 pra Mitsubishi aí, tá vendo aí? Vocês ficam falando, ó, que eu sou toyoteiro, que eu sou isso, que sou aquilo. Não sou, isso aí é fake news do Dimas Boliviano. Trocando o filtro de cabine. Vocês viram que essa caminhonete faz revisão conosco aqui, já fez 10 mil. Vamos ver como é que tá esse filtro. Vocês viram aí a quantidade de poeira que sai dos dutos do ar-condicionado ali. Olha o fio de cabine aqui, ó. Olha aqui. E foi trocado 10 mil quilômetros atrás, hein? Impressionante, né? Bom, vocês viram lá pela tampa traseira como tava, onde que essa caminhonete anda e como que ela tá vedando. Show de bola? Então, guerreiros, instalando o filtro de cabine, a revisão termina desta Pajero Full, carro de família. Olha lá as cadeirinhas das crianças. Olha aí, cadeirinha das crianças, carro de família. Sensacional, né? Sensacional. Olha, pronto. Netão, vamos escutar a melodia? Não, nós já escutamos essa melodia, então hoje não vamos escutar não, beleza? Os motores, vocês já conheceram a melodia dele, não é mesmo? Deixa eu arrumar o boné aqui. Gostou desse vídeo aí? Quer ter essas informações para você comparar com outras caminhonetes? Quer trocar de caminhonete? Ah, queria comprar uma Pajero. Olha aí que vídeo interessante. Mostrando a caminhonete com 172 mil quilômetros. Só óleo e filtro. Hoje já fez revisão. Óleo e câmbio, descarbonização, cubo. O motor da trava ali. Beleza? Aí você vai ficar por dentro de tudo que você precisa saber para adquirir. Porque todo mundo, várias pessoas, eu percebo que tem essa vontade de entrar no mundo do... da caminhonete, do diesel 4x4. Nada melhor do que você ter um canal mostrando todos esses percalços, os ônus e bônus de ser dono de uma caminhonete, não é isso aí? Já se inscreveu no canal? Já deu like nesse vídeo? Você tem que dar o like. Se você não der o like, o YouTube não indica. Tem um cara me olhando ali, eu tô com vontade de rir, mas não vou rir não. Aí o que acontece? Quando você dá like, o YouTube indica para mais pessoas. Então, dá essa força para nós aí. Se inscreve e dá o like. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço.
Isso!